porque precisamos. Está acabando o ano, está acabando tudo, então temos que manter o foco. Lembrem-se, mais uma vez, não deixem acumular o eclesse, que se acumular, você não tem problemas. Quando começar as provas em início de dezembro, se você não tiver tudo em dia, vocês vão se perder. Então, deixa tudo em dia, tudo bonitinho, tudo completinho, para você não se perder nesse monte de atividades. Porque depois é prova, é recuperação, é trabalho, é coisa. Nós, professores, vamos ter que corrigir e lançar, então, correndo, hein? Deixa tudo em dia para você não ter problemas. Bom, vamos à nossa aula. Nós tivemos aqui a aula passada, falamos sobre as coisas da Amazônia, né? Um monte de coisa da Amazônia, pessoas, bicho, planta e tal. Vocês fizeram, separaram aqui o 1, 2, 3 para mim. Manda até o 3 para mim. Hoje já vou começar com tarefa. A tarefa é o 5 e o 6. Vocês vão ouvir o áudio 71 e vão primeiro começar aqui, colocar aqui a qual foto relaciona aqui a ordem. E depois, quem é quem aqui embaixo, ó. Se a Moara está indo para o shopping, CD, se não e sim, então aqui já tem que colocar aqui, beleza? Primeiro relaciona aqui a foto e depois o diálogo aqui embaixo. Essa é tarefa para vocês me entregarem na aula que vem. Muito bem. Agora aqui, página 7. Nós falamos muito por alto a aula passada sobre pronomes relativos. Se você não copiou, copia aí. Você precisa saber disso. Deixa eu ver quem está falando alguma coisa aqui. Já me disseram que eu passei a 112 semana passada, então melhor ainda. A 112 já foi de tarefa, então você já me deve ela para... Obrigado! Bom, isso aqui eu falei por alto na aula passada. Essas palavrinhas aqui são chamadas de pronomes relativos, porque eles relacionam uma frase à outra, eles ligam frases. Então, vocês sabem muito bem que where é onde, who é quem, which é o qual, when é quando e whose é cujo. E o that é o Joker, é o Coringa. O que que isso usa? Como eu uso? Você vai ligar duas frases e na frase tem que ter a referência. Por exemplo, olha essa frase aqui de cima aqui do exercício. This is the woman whose brother is a doctor. Essa é a mulher cujo irmão é médico. Então tá falando de uma pessoa, tinha que ticar aqui na pessoa. Então, ó, have you ever visited the school where I studied? Você visitou a escola onde eu estudei? É um lugar. Então, essas palavrinhas vão ligar frases e todas elas têm um uso correto, um uso preciso. Quando eu falo de lugar, localização, eu uso where. Quando eu falo de pessoa ou pessoas, eu uso who. Quando eu falo de coisas ou animais, eu uso which. Quando eu falo de tempo, data, hora, eu uso when. Quando eu falo que alguém é dono de alguma coisa, alguém pertence a alguma coisa pertence a alguém, whose. E o that é o coringa, não de todos.
Ele é Coringa. Nossa, que treco feio. Menos do Rose. Ele é Coringa de todos os outros. O Rose não tem como usar ele como Coringa. Ele é o único, ele é sozinho. Então, o Det pode ser substituído por todos os outros. Por exemplo, aqui, ó. Have you visited the school that I studied? Você visitou a escola que eu estudei? Poderia colocar um that aqui. Ok? Então, lembrem-se disso. Os pronomes relativos, eles ligam frases. Cada um com o seu. Não esperem na prova lá você colocar that em tudo. Isso não vai acontecer, porque a prova tem múltipla escolha. Então, eu vou colocar lá e é claro que não vai ter that em todas elas. Então, esquece. Ok? Então, o que eu quero que você faça agora no número 7 é isso. É fazer um xizinho. Se a frase está falando de uma pessoa, de uma coisa, de um lugar, só isso. Ó, pessoa, lugar, coisa. A primeira eu estou falando, ó, essa é a mulher. Então, já sei que é uma pessoa. Rapidinho, conecta aí. Corre. Você tem um minutinho já para fazer. Bom dia, Valsa. Como é que você tá? Beleza? Tô de boa, hein, Valsa? Essa atividade a gente já fez na última aula também, tá? A 7? Yes. Opa, então perfeito, negão. Então vamos embora para frente. Bom, já que vocês já fizeram, já viram, então essa explicação foi dada. Uma explicação novinha agora é o né. Eu falei do né? Não, acho que não. Então, vamos lá. Isso aqui em português, tudo que você coloca né no final da frase vira pergunta. A Maria é alta, né? Ou não é? Tudo vira... O inglês também tem isso, e é chamado de tag question. O bom do inglês é que ele não é só o né. Cada frase tem o seu. Então, eu posso dizer aqui, ó. Gustavo is tall. O né é esse finalzinho aqui, ó. Por que eu usei o isn't? Porque na frase tem o is. Então, você vai usar o mesmo verbo auxiliar e o mesmo sujeito. Então, ó, Gustavo is. Isn't he? Acabou. Se fosse, por exemplo, os garotos. The boys are lazy. Os garotos são preguiçosos. O mesmo verbo auxiliar, are. E o mesmo sujeito, they. Opa! Aren't, que tem seu contrário. Aren't they. Tá aí, ó. O are aqui positivo, virou o are negativo. Outra, por exemplo, pega um aí, ó. She will travel. O verbo auxiliar é will. Então, o contrário do will, won't. O mesmo sujeito, she. She will travel. Won't she? Isso acontece com todos verbos auxiliares. Vamos pegar um outro, assim, qualquer. They can't swim. Valsi, quando já é negativo, você passa para o positivo? Agora, olha esse, negativo? Esse. They can't swim, eles não sabem nadar. Can they? Tá vendo? Eu nunca posso combinar. Não pode ter dois positivos, não pode ter dois negativos. É sempre positivo, negativo, negativo, positivo. Só isso. Eu pego a frase e inverto o modo dela. Vamos pegar uma estranha aqui. We did the homework. Como essa fica? Deixa eu puxar para o outro lado aqui, senão vai ficar estranho. Pronto. We did the homework. Eu vou pegar aqui do outro lado. Didn't we?
Só isso. Só. Eu vou pegar o mesmo auxiliar da frase, vou inverter positivo para negativo, negativo para positivo e só. Acabou. Só isso. Beleza? Tranquilo? Deixa eu apagar isso aqui, porque é o que está pedindo aqui no exercício 8. Ó, this is the South America. Isn't it? Porque é uma coisa. The Nile isn't the longest river. O Nilo não é o rio mais longo. Ok? Outra. Where's the Amazon is located? Thales chegando nesse momento. Tudo isso aqui está dizendo, ó, o rio Nilo não é o maior do continente onde é localizado. O sujeito é o... Ó, se eu marco um e falo o outro, né? Tudo bem. O sujeito é o Nilo e ele é uma coisa. Para ele virar tag, is it? Só isso. Vals. Oi. Posso fazer igual você, em vez de eu escrever na linha toda a frase de novo, só colocar na frente? Deixa, Vals. Tem que mandar foto depois, pode? Obrigado. Ó, a África também é uma coisa, é um continente. E tá lá no isn't, então vira. Is it? Aí agora vocês fazem os outros. Lembrem-se, tem que usar o próprio auxiliar, não inventa outro auxiliar não, hein? Você vai usar esse, você vai usar esse, você vai usar esse. E aí você vai inventar duas frases aqui para mim. Só isso. Só. Bom, bora. Então, the Amazon doesn't, invertendo, does. Opa, e o Amazon é uma coisa também, does it? São Paulo, também é uma coisa. Is it? Se fosse uma pessoa, is he, is she? O Rio Amazonas. Is it? E pronto, olha aí. Esse é o tag, esse é o né. E aí você faz aqui as suas. Por exemplo, sei lá. I can drive. Can't I? Eu sei dirigir, não sei. A outra. Maria... Ops. Maria was at school. Wasn't she? Aí, ó. E o tag aqui é aqui, ó. Essa aqui. E o tag é essa aqui. Qualquer frase, você pega o auxiliar e transforma e ele vira ao contrário e pronto. Acabou. Certo? Vamos ao próximo, que o nono ano tem que acabar logo. Bom, o exercício 9, vocês vão usar apenas o where ou whose. Lembrando, o where indica local, localização. O whose indica posse. Alguém é dono de alguma coisa. Alguma coisa tem alguma coisa. Por exemplo. Fala, Duda. Ó, Alan é arquiteto. Sua casa é moderna. Tá vendo? Aqui o sua tá dizendo que é posse. Então, a casa dele é moderna.
A 9 nós já fizemos também? Rapaz, vocês estão rápido, hein? Beleza, se já fizemos a 9, vamos para a 10. Porque a da aula... Ah, é verdade, eu adiantei, porque vocês são 9, tem que ser muito rápido. Então, veja a 10. Who, whose, where. Deixa o that de lado, porque o that pode ser para tudo. Então, não para tudo, né? Porque o whose ele não entra. Então, deixa o that de lado. Esquece o that. Beleza? Então, veja só. The anaconda is a reptile. Anaconda é um réptil. Mora no Amazonas. Ah, eu vou precisar do that. Porque anaconda não é pessoa, anaconda não tem posse, não é local. Então, that é o it. É porque não tem it, então. Ah. Voltando, então. Deixa o that aí. Tá liberado, então, já that, Val? Não. Porque faltou o it. Ei, sai fora. Aqui seria o it, mas como não tem, tem que usar o that. Ei, livro, assim você me ajuda muito, hein? Fala sério. Brasil é um país, 60% da... Ó, tá falando do Brasil. É um local. Se é local... Where? Aí é mole demais, hein? Poison dart frogs. É, dados... O nome do sapo é dardos inflamados, dardos venenosos. É um anfíbio que mora na Amazônia, o qual tem uma casa, ó. Tem casa na Amazônia, então cuidado, é posse. Se eu estou falando de posse... Whose? Ficou assim. Os sapos venenosos quais ou cuja casa está ou é no Amazonas. Continente americano ou América do Sul é um continente. Se está falando de continente, está falando de lugar, localização. Where? Cuidado com essa também. Floresta tropical no Amazonas. As araras azuis mora. Cuidado. Então, não está falando da arara azul, está falando da floresta. Então, é no local que elas moram, onde elas moram. Se eu estou falando de local, where? Arara azul, macho e fêmea, são casais por toda a vida. Tomam conta dos seus filhotes quando jovens. Tá falando da arara. Não tem o it, vou ter que usar o that. Mas vou colocar o it junto, porque se tivesse, usaria. Ixi, que o it é esse? It barra that. Ok? Ó, oh, tá pedindo aqui, ó, que você faz duas frases sobre o pronome de onde você mora. Por exemplo. I like Jipa, onde moro, where I live. Outro. Porto Velho is the capital where de novo I live. Where I don't go. Pronto, eu não vou então. Porto Velho é a capital onde eu não vou. Só para não repetir onde eu moro.
corre, moçada. Ok? Apagando em 3, 2, 1. Aqui. Agora é com vocês. Eu não vou me intrometer. Vocês vão colocar o né aqui. E tem algumas pegadinhas. Eu também não vou falar qual, não. Coloca o né nessas frases. Eu só posso dizer que tem uma pegadinha na letra A. Na letra C. Quase todas. Na letra D. E na letra E. Só na B que não tem. Eu só digo a vocês. Tem que pensar no verbo auxiliar, não no verbo principal. Vou dar a diquinha da primeira, que senão vocês vão ficar enrolando aí. Vão me... It rains in the Amazon. A frase está no presente e só tem um verbo principal. Se você fosse colocar um verbo auxiliar, seria doesn't. Porque terceira pessoa no presente. It rains in the Amazon all year. Doesn't it? O doesn't não aparece na frase. Nem o doesn't, nem o don't, tá? Você que tem que ver a frase se ela é doesn't ou don't. Se ela é terceira pessoa ou se ela inclui as outras pessoas. Esses dois não aparecem na frase. Você tem que imaginá-los. Como a frase está positiva... eu coloco eles negativos. A letra B é só inverter, então, se é isn't, is it. Só isso, inverteu, isn't, is it, acabou. Já, gente? Bora, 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 bora. Então, the heavy rains. As chuvas... cuidado, ó, são elas, as chuvas. Don't they? Porque aí não são. A seca, então é ela, a seca. Doesn't it... o rio deságua, então é ele, o rio. Doesn't it? Só isso. Só esse aqui que é o das chuvas, são elas, então, por isso que é o plural, don't they. Doesn't it, doesn't it, doesn't it. Bom, tem mais, depois a gente pratica mais esse, calma aí. Veja só, o livro traz para vocês as informações aqui do né. Né, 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 tá aqui. E do who, it, where, whose. Tá aqui. Vocês têm tarefa hoje. Ó, e hoje não dá para reclamar, não. Sem choradeira.
vocês precisam fazer para o Valse a tradução desse texto de para português. Já passei? Rapaz, eu estou muito rápido, hein? Que isso, eu já passei, então vocês me devem ele para hoje. Ele vence hoje, então. Então, esse texto vocês me devem, ele vence hoje na tarefa lá no E-Class. Vamos para o... Opa, peraí, deixa eu apagar esse monte de porcaria aqui. Pronto. Não quero aqui agora, eu quero aqui, ó, mais na frente um pouquinho. Aqui. Quieta aí. Aqui, eu quero aqui o extra 8, lá da 141. Aqui vocês têm o diálogo desses dois camaradinha. E eu quero que vocês coloquem o né no diálogo deles. Se você tem aqui, ó, you aren't, é só inverter. Study, ó, o verbo aqui, ó, aquela pegadinha lá, you study. Bora, bora. Essa aqui, ó, I will. Só inverter o I will. You are. Só inverter. You can. Só inverter you can. Ó, essa aqui também é outra, ó, my family lives. É aquele que tem que lembrar lá do do ou do does, eu não sei qual. Exatamente. Are you... Não, fica no positivo, Duda. É, Duda, se ele está negativo, fica positivo. Tem que tirar o aren't. Vai virar are you. Nunca, ó, nunca... Lembre todo mundo aí, ó. Nunca combina positivo, positivo, negativo, negativo. É sempre um contrário do outro. Lembre da matemática. Positivo, negativo, negativo, positivo. Continuando aqui. You have, ó, o verbo have. Lembra do have, tem que colocar o que lá que eu não vou dizer qual. Ó, o don't, you don't. Esse aqui também fica fácil. Só inverter. Leave também é o outro que não posso falar. Não sei se é don't, se é doesn't. Não sei. He is. Mole, só inverter. It is. É só inverter. It is. É só inverter. You can. É só inverter. Esse livro também ajuda vocês, hein? You will. É só inverter. You will. You are, é só inverter you are. E o último, you would. Ops. Só, somente só. Cornegado. Então, ó, já vão fazendo. Vocês já devem ter lá pelo meio. Só é vocês... Are you? Because you aren't, are you? You study. O you é don't. Don't you? You will. O contrário do will. Won't. You... Will vira won't. You are. Aren't you? You can. Can't you? My family lives. É ela. Cuidado. Ah, não, essa não tem. Por que eu marquei esse? Tá, esse não tem, esquece. Nem tem pergunta. You have a long flight. Então, se é you, don't you? You don't. Agora já está aqui, é só inverter. You don't. Do you? You live.
o verbo live, don't you? He is, inverteu, isn't he? It isn't, it is, então, isn't it? It is, de novo, isn't it? You can, contrário do can, can't you? You will, o contrário do will, won't you? You are, aren't you? You would, vou colocar aqui embaixo. Wouldn't you? Esse ficou, vai ficar em mim. Wouldn't you? Pronto. Então vê que é só os opostos, só. Trocou o oposto, trocou um de positivo para negativo, negativo para positivo, acabou. E para a tarefa de vocês, hoje vocês têm tarefa, porque ó, até aqui vocês fizeram, já não sobrou nada. A tarefa é o 2, 3, 4. O 2 é o quê? Você vai fazer mais 3 frases, mais 4 frases com né. Não precisa nem usar o Jorge, pode usar você mesmo, um exemplo, você pode fazer qualquer uma. Faça 4, 5 frases com né. Ó, George is from the United States. Isn't he? Você vai criar mais 5 aqui com o né. O exercício 3, você vai completar com who, where, whose. Lembrando que who está falando de pessoa. Where está falando de localização. E whose está falando de alguém que pertence a alguém, ou alguma coisa que pertence a alguém. Alguém que é dono de alguma coisa, é posse. Você vai completar aqui no meio. E o número 4, você vai ligar, pergunta e resposta, só isso. Só. A pergunta, a resposta. Beleza? Essa é a tarefa de vocês para hoje. 2, 3, 4. É claro que essa é a extra, porque vocês me devem. A número 1, já vou apagar, tá? Apagando em 3, 2, 1. Vocês me devem A1 de foto. Vocês me devem... Cheguei. A11. Vocês me devem a... 9 e a 10? Olha, eu já nem lembro mais. Tá. 8, 9, 10. Tudo que eu não passei, vocês me devem para hoje, tá? E também tem um áudio, hein? Vixe, Marcelo, tem dois, muita tarefa hoje. 5 e 6, vocês me devem, que é tarefa, áudio. Mas alguém já disse que já passei. Então, se eu já passei, você já fez, não mande de novo. Não repita, por favor. Aí nós fizemos essa, você manda. Valci, o áudio lá você passou mesmo semana então, passada. Então já esquece ele, isso aqui já foi. Foi na sexta-feira já, na aula do E-Class. Então esquece, então o áudio não precisa mandar, esquece ele. Então 7, 8, 9, 10, a tradução já foi passada, esquece ela também, manda lá. 11 e lá no finalzinho, lá na extra do 8 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, beleza? Essa é a tarefa para hoje. Tudo tranquilo? Meninos, eu desejo a vocês uma boa quarta-feira. Tchau, tchau. Não esqueça.